Pessoal, Elias aqui, mais uma vez trazendo um videozinho de comida ASMR. Desta vez com o temido, né? O que todos os youtubers, né, do meio estão esperando fazer, que é um miojo picante, macarrão picante ou alguma coisa picante. Que nossa, um dia desses experimentei, achei legal. Eu vou comer quatro deles aqui. Mais umas pimentinha malagueta. Aqui só pra dar uma enganadinha. Então, bora sofrer. Eu espero que vocês se divirtam. Já vai deixando não, o joinha e o gostei. Se inscreve no canal, ativa o sininho para mais vídeos. E bora aqui. Eu vou tentar comer tudo. Esquecer. Antes de eu sofrer, deixa eu beber meu golinho aqui. Opa. Antes de eu sofrer, deixa eu beber meu golinho de refrigerante. Esfriar um pouquinho que vai ficar quente.
Neguinho, não. Quer falar neguinho, vai dessa. Isso mata você.
Cadê, neguinho? Finalzinho de garfo. Thank you.
Doido.